foto da Sarinha. Tá, vai, Kelvin, se afasta, Deus. Se afasta, que a gente não sabe o que vai acontecer. Vamos bem longe daqui. Vamos jogar um, e dois, três. Galera, hoje nós vamos tentar reviver a Sarinha. Mas pra isso a gente precisa fazer algo muito perigoso, que é roubar um item da bruxa. Estamos de frente à casa dela. Galera, olha só, esse livro aqui é o livro da Lili, a bruxa. É um livro que eu encontrei na biblioteca, mas tem um feitiço aqui que faz pessoas reviver. Eu não sei se isso vai dar certo com a Sarinha, mas nós vamos tentar porque a gente quer a Sarinha de volta, né, Kelvin? Eu quero muito, eu quero muito, eu quero muito. Faz tempo que eu não vejo. Sim, e galera, pra fazer isso a gente vai arriscar a nossa vida também. Vamos invadir a casa da bruxa. A Sarinha apareceu bem por aqui em espírito e avisou a gente que ela é muito perigosa. Só que a gente não pode deixar a Sarinha morta. A gente descobriu um jeito e vamos tentar fazer ela voltar à vida. Vamos lá, Kelvinho, vamos fazer o seguinte. Olha só, o plano é deixar... Na hora que ela estiver distraída, a gente entra de fininho, pega alguma coisa e vai embora sem ela perceber. Não quero que ela saiba que a gente está lá dentro, porque senão ela pode matar a gente. Aí vai ficar todo mundo morto. Eu, você e a Sarinha, que já tá morta. Mas galera, antes da gente tentar fazer essa coisa que parece impossível, mas talvez dê certo, você precisa fazer uma coisa muito importante pra ajudar a gente, que é se inscrever no canal se você é novo aqui no canal, deixar o gostei no vídeo e também ativar o sininho pra você ser o primeiro a chegar aqui no vídeo. Você fazendo tudo isso, eu acho que vai dar certo. Sim. Eita, Kelvin, eu tô vendo a bruxa. Meu Deus, a bruxa parece o... sei lá, aquele, aquela menina do filme de terror. Vamos dar uma olhada. Tá, o que ela tá fazendo? Ela tá olhando alguma coisa ali, Kelvin. Ai, caramba, cuidado, cuidado, esconde. Ai, caramba, cuidado, Kelvin, não deixa ela te ver. Ok, o que ela tá fazendo ali? Ela pegou alguma coisa. Ela pegou alguma coisa, Kelvin. O que ela tá fazendo? Ela subiu pro segundo andar. Kelvin, é a nossa chance. Vem, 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 entra de fininho. Caramba, ela tá lá no segundo andar, eu acho. Tá, o que, que a gente pode roubar aqui dentro da casa dela? Tem um monte de coisa estranha. Vamos roubar uma coisa bem poderosa. Ai, cuidado com aquele monstro ali. Ele pode nos ver e contar alguma coisa pra ela. Ou alertar ela. Ela tá lá em cima, Kelvinho. Ela lá. Tá, vamos pegar uma coisa pra cá. Não vai pra lá, não. Deixa eu ver a estátua, esse aqui. Isso deve ser muito poderoso. Ai, caracas, Kelvinho. Eu peguei a vassoura dela. Ai, não peguei, não. Caramba. Calma, cuidado, cuidado. Pega. Aí, peguei, peguei. Eu vou pegar toda essa poção. Não, não pega, não. Mas não, senão ela vai perceber. Vamos pegar só a vassoura. Vambora. Corre, corre. Corre, corre, corre. Ah, nossa, conseguimos, galera. Pegamos o item da bruxa. Meu Deus do céu. Nem acredito nisso. Caracas, conseguimos roubar a bruxa de bem de fininho. Você fechou... Agora, Kelvin, papai, vamos correr pra casa. Mais importante... Oi. Você fechou a porta. Oi? Você fechou a porta. Fechei. Kel, fala mais alto quando eu tô te ouvindo. Ah, você fechou a porta? A porta fecha sozinha, automático, Kelvinho. Ai, que susto, porque se não tivesse fechado, a bruxa ia descobrir. É verdade. Ainda bem que ela é, sei lá, ela parece automática, porque ela abriu e fechou sozinha. Tá, Kelvinho, agora vamos pra casa, porque a gente precisa fazer outra coisa muito importante. A gente precisa de um item de um ser sobrenatural agora. A bruxa, que é um ser amaldiçoado, e agora um item do ser sobrenatural. Mas eu tava pensando onde eu ia conseguir esse item, galera. Mas agora eu lembrei que a gente conseguiu domesticar um cavalo que fica brilhando. Talvez ele seja um ser sobrenatural. Então a gente vai ter que pegar sangue dele. E a outra coisa que a gente vai precisar, Kelvinho, é um item da mamãe. Ai, caramba, esse vai ser complicado porque todos os itens dela tá em um cofre. Você tem alguma coisa da mamãe, Kelvin? Tenho. Hã? Tenho. Tem? Não. Nada? Não. Ai, caracas. E agora? A gente Papai, vai precisar de um item dela. Papai, eu lembrei o foto. Quê? O foto. Você tem foto da mamãe? Aham. Uhum. Ah, então pode ser que dê certo a foto da mamãe. Beleza. E eu acho que vai ser melhor ainda. Tá, Kelvin. Quê? Tá, você vai ter que fazer o seguinte. O quê? Vem cá. A missão agora é com você. Vem cá, porque eu não gosto muito de ver sangue, então vai ser com você agora. Tá bom. Tá, vou pegar aqui uma faca. Ah, a gente precisa de um isqueiro não. também. Vou pegar uma faca aqui. Em um frasco, sem nada. Tá, pega esse frasco aqui. Esse frasco? Agora pega essa faca aqui. Essa faca? Tá, vem aqui. Porque agora a missão é com você, que eu não gosto de ver sangue. Pelo amor de Deus, vem cá. Tá. Ai, corre, corre, corre. Sobe aqui em cima. Bom, vem cá. Vai lá. Dá uma facada
bem de levinho no cavalo tá. E tira um pouquinho de sangue. Aí deixa eu comer um pouquinho enquanto isso. Oi, ai, comeu mais um pouquinho. Tá, ai, ai, não quero mais. Esse cavalo aqui? É, o cavalo que tá brilhando, né, Kelvin? Ai, ai. Vai. Vai. Isso. Vai, isso. Tira um pouco de sangue agora, Kelvin. Tirei. Toma, boa. Consegui. Joga aí pra mim. Tá, temos aqui a vassoura. Temos um frasco, tem um isqueiro que nós iremos precisar. E agora só falta o item da mamãe, Kelvin. Onde Sim. tá o item da mamãe? É, tá lá no quarto. Tá, vamos lá pegar. Tá no seu quarto? Não, tá no meu quarto. Tá, vamos pegar. Tá, galera, eu espero que isso dê muito certo, porque é muito importante. E queremos a Sarinha de volta. Sim. E se a Sarinha voltar, aqui, todos vamos ficar muito felizes. Tá, deixa eu pegar, vamos pegar. Ah, não. Eu peguei. Ah, você pegou? Uhum. Tá, joga aí pra mim. Ok, galera, agora temos todos os itens e agora vamos pra fase final, que é a parte mais difícil e eu espero que dê certo, Kelvin. Na verdade é mais medo, né? É, a parte que vai dar mais medo, tá? Ai, caracas, galera. Cruz sério, dedo. Todo mundo cruzando os dedos, porque se a Sarinha voltar, todo mundo vai ficar muito feliz, inclusive eu e o Kelvin. É, eu vou conhecer a Sarinha, a gente vai ter filhinho. Filhinho, Kelvin? Você vai ter um irmãozinho, no caso, né? É. Tá bom. Olha só. Presta atenção, Kelvin. A gente vai precisar fazer uma cruz. Deixa eu fazer uma cruz aqui. Mas no meio do mato, onde que tem flor, é esse aqui? É, vamos fazer aqui porque tu precisa ser na natureza. Vamos quebrar aqui. Aqui, um, quebrar dois, aqui, três e quatro. Aí tem que sair. Aqui assim e aqui assim. Eu vou pegar aí, tá? Pronto. Vamos pegar. É isso. Pega toda a areia porque não podemos deixar nada aqui, tá bom? Senão vai dar errado. Vai dar muito errado. Tem que deixar limpinho e só os itens. Do feitiçaria que pode ficar aqui, da bruxaria, no caso. Tá, Kelvinho. Tá, olha só. Cruz o dedo. Cruzem os dedos, galera. Primeiro vou jogar o fogo aqui. Tá, eu preciso pegar a foto da Sarinha. Eu preciso pegar o item da bruxa. Beleza. E, bom, tem que ser nessa ordem. Primeiro o item da bruxa. Depois o frasco com sangue. E depois a foto da Sarinha. Tá, vai, Kelvin, ai, se afasta, Deus. Se afasta, que a gente não sabe o que vai acontecer. Vamos bem longe daqui, vamos jogar um, e dois, três, agora vamos se afastar daqui. Corre, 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 ai, meu Deus do céu, ai, será que vai dar certo isso? Ai, lua assustadora, Kelvin. Que isso? Eita, uou! Nós. Será que tá dando certo? É melhor Kelvin, carrega a sua arma, porque, sei lá, a gente abriu as portas... Do céu, ô do que isso? Que ai, isso? Isso não é a Sarinha, não, Kelvin! Ah! Meu Deus! Kelvin, cuidado! Cuidado, que esse monstro é muito perigoso! Cadê ele? Meu Deus! A gente abriu a porta dos infernos, não do céu! Caracas! Ai! Nossa, eu não consigo acertar esse bicho feio! Peraí, tá. Nossa, Kelvin! Não! Kelvin, corre! Vai pra dentro da casa, se esconde. Ai, não fica perto dele. Arma. Nunca, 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 nunca. Vem, entra rápido. Por quê? Rápido. Você não conhece esse monstro? Não. Corre, Kelvin, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Se esconde aqui. O que ele faz? Kelvin, ele é o endigo. Ele rouba a alma das pessoas. E come. Ele come a pessoa e depois rouba a alma da pessoa. E suga? Sim, aí você vai ficar preso pra sempre. Ui, você não vai nem pro céu e nem pro inferno. Você vai ficar num lugar pior que o inferno. Caramba. Ai, meu Deus, galera. A gente fez uma coisa terrível. A gente tentou fazer a Sarinha voltar à vida, mas a gente trouxe o endigo dos infernos. Caraca. Ai, meu Deus, pai. Eu não quero ser sugado. Ai, caramba. Ai, caracas, Kelvin. Agora a gente tá muito ferrado, porque se ele... Logo, logo ele vai ficar com fome e vai querer... Ai, caramba. Eu acabei de ver ele indo pra mata. Ah, não, pai. Tô com medo. Ai, caracas, Kelvin. Logo, logo ele vai ficar com fome. E ele vai querer devorar a gente e depois comer a nossa alma também. É. Meu Deus do Se céu. Fizemos uma coisa alma, terrível. A gente, era, a gente morreu. Nunca a gente vai viver. Meu Deus, Kelvin. Caracas, galera. Agora ferrou demais. Ferrou muito. A gente tentou trazer a Sarinha de volta, mas acabamos trazendo um mendigo comedor de espírito. Meu Deus, Kelvin, agora eu vou ter que ler muito esse livro aqui pra arrumar um jeito de desfazer essa magia aí. Porque, meu Deus do céu, se ele vir pra cá querer comer nossa alma, ferrou demais. Sim. Ai, caracas, Kelvin. Tá. Ai, caramba. Ai, deixa eu mexer no computador se tem. Tá, pesquisa alguma coisa no computador porque eu vou ler o livro agora. Tá, galera, agora espero que eu encontre alguma coisa aqui. Ah.